A Mulher do Diabo, Louca de Hospício e até Anticristo. Esses foram alguns dos apelidos dados a Leolinda Daltro por parlamentares homens. Com seu senso de justiça e posição favorável ao divórcio, Leolinda Daltro foi uma professora e sufragista brasileira que lutou pela autonomia das mulheres. Até o final de sua vida, educou jovens e indígenas, acreditando na educação como combustível de mudança. Defendeu também a educação laica para os povos originários e lutou para garantir o direito das mulheres ao voto, algo à frente da sua época. Em 1910, quando a mulher ainda não era vista como cidadã, Leolinda funda o Partido Republicano Feminino, com o objetivo de mobilizar as mulheres na luta pelo direito ao voto. 7 anos depois, leva quase 100 mulheres às ruas de Salvador e do Rio de Janeiro em protesto. Foi a primeira feminista brasileira candidata às eleições municipais em 1919, entretanto, teve seu registro negado. Apesar do voto feminino ter sido assegurado na Constituição de 32, ele só foi exercido pela primeira vez 3 anos depois. Na Alerje, sua história é lembrada com o diploma Leolinda de Figueiredo Dalque, que destaca a contribuição de lideranças na luta pela igualdade, cidadania e direitos das mulheres fluminenses. Quer saber mais sobre a história do Legislativo Fluminense? Acesse palastiradentes.rj.gov.br. É a Alerje mais perto de você!